E fala pessoal do YouTube e Facebook, Wagner aqui de novo na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sensacional aqui do canal, pessoal. E hoje, galerinha, eu vou fazer a gameplay aí de um jogo clássico, nostálgico, incrível aí e muito esquecido aí do pessoal. Quase ninguém posta esse tipo de vídeo, então eu achei bem interessante aí. É um jogo aí de tiro, de simulação, né, de treinamento. Para quem gosta aí de passar o tempo, além de jogar paciência, né? Esse aí é um ótimo jogo aí de tiro aí para você treinar aí e ver suas habilidades aí. Então, já peço aí aquele tiro insano e preciso aí no like, pessoal. Curta, comente, compartilhe aí para os seus amigos, colegas e parentes. E então, let's play! Boys and girls. Bom, pessoal, o jogo aí que eu vou apresentar é o Remington Top Shot Interactive Shooting Game aí, pessoal. É um jogo aí. Produzido aí pela Red Games e publicado aí pela Logicware aí. É um jogo aí do ano de 98 aí, lançado para os PCs. Então esse jogo aí já tem história, né? Já praticamente há 25 anos atrás aí produzido essa pérola aí de game, pessoal. Então, sem mais delongas, partiu pro vídeo, pessoal. Let's go, shooters! Vamos lá, franco-atiradores. Vamos testar aí suas habilidades aí. Este jogo aí incrível aí, pessoal. Um joguinho aí bem leve que você pesquisando acha bem fácil aí na internet, meu. Bom, pessoal, vamos querer um patrocínio aí da Bali Bali. Um grande energético aí para melhorar as suas gameplays aí. Quem já tomou sabe que é gostoso demais, né? Eu vou ser a primeira vez que vou experimentar essa marca, meu. Energy Drink, composto líquido pronto para consumo. À base de cafeína e taurina. Aromatizado artificialmente. Ele parece daquela mesma pegada do Furioso, meu. Eles gostam de colocar essas chamas assim. Mais sabor e menos sódio. Vamos ver então se é bem gostoso. Vamos abrir a latinha aí nostálgica, ó. Gostosa mesmo, hein, pessoal. Bem o estilo do Red Bull mesmo. Ela é um pouquinho mais fraca que o Red Bull. Textura, aroma e cor aí irresistíveis, meu. Vamos lá, aqui tá como Top Shot aqui no arquivo. Só a música já é nostálgica. As músicas tipo de aventura dos anos 80, 90 do Indiana Jones. Eu gosto de ouvir essas músicas. Remete muito ao passado. Aqueles tempos de desbravamento e tudo mais, não. Deixa eu ver como é que tá aí, pessoal.
Beleza. Gostoso demais, hein? Remete muito ao passado e à nostalgia, hein? Da Activision também esse jogo, meu. Tá, vamos ver as opções aqui, som, tudo. Para atirar, usa o botão esquerdo do mouse. Para alterar a mira, usa espaço. Para recarregar sua arma, é o botão 2, né? O botão direito do mouse. Para alterar o modo de disparo da arma, para automático ou semi-automático, é F. Eu acho que eu vou trocar pelo botão do meio do mouse, que é clicando nele, né, no scroll. Beleza. Modo arcade também tem, e tem modo simulação. Pode jogar no modo arcade, que é bem um pouco mais difícil. E para controlar a respiração enquanto atira é B. Beleza. Vamos lá. Vou selecionar já, eu já tava jogando, né? Eu ainda tô no nível novato ainda. Nível 1, né? E aqui são as armas, hein? Ah, são, eu acho que mais do que 20 tipos de arma, incluindo rifles, metralhadoras, pistolas e até semiautomáticas aí. Que diz tudo sobre a arma, K4, né, um rifle de assalto, os cartuchos que ela usa, operação gás, tipo de disparo seletivo. Energia. O peso da arma, 3,6 kg. Comprimento, altura, largura. AK, vamos ver. Revólver .38. Opa, aqui 1.44 revólver Magnum, uma M60 CPMC, uma Remington 396 kit. Essa aqui é outra Remington também, né? Uma shotgun, uma espingarda, né? 110 LT20. Aqui diz a dispersão de ângulo, né? Bem alta, né? Dessas armas, mesmo a curta distância, 20 pés, 40 pés e 60 pés, né? Essa aqui é uma M Remington 870 Express também. Remington 870P, uma arma de combate, né? Shotgun. Uma Remington modelos 597. Rifle de alto carregamento. Mas é uma Remington modelo 7600, um rifle de repetição, uma Remington modelo 700 ADL, bolt action rifle, Remington 700 sintética também. Ó, o
ângulo de dispersão dela é bem mais preciso, tanto a 100, 200 e 300 pés, né? Ou seja, 30, 60 e 90 metros, né? Ela quase não cai muito, né, em relação a outros. Até a Desert Eagle também. Pistolas, né? Magnum, Wizard BFR. Essa aqui é uma Springfield, né? M1911A1, semiautomática também. Vixe, tem muita arma aqui, cara. Springfield M1A, rifle de batalha. Opa! Uma Springfield M1A sintética também. São bem conhecidas essas armas. Uma Springfield SAR 4800, também um rifle de batalha. Springfield SAR 8. Cada uma com as suas especificações, né? O ângulo de dispersão dela, mesmo a curta distância, é muito. É muito grande. A operação dela é Brawlback também, né? Essa aqui é uma Walther, né? PPK. Eu vejo mais. Essas armas são mais de origem. Alemã, né? Russa. A Walther P99. A M16, né? A queridinha aí dos americanos. A 2, né? Rifle de assalto. E voltamos de novo a AK, né? Vamos escolher essa daqui, então. Aqui a gente escolhe, daí no caso a arma, né? Vamos lá, choose, escolher. Aqui tem os modelos, né? Aqui deixa o jogo. Aqui é o stand de simulação. Aqui é umas dicas de treinamento e segurança. Aqui é para praticar tiros a longa distância. E tem vários locais aqui para você treinar, né? Vamos começar com esse aqui, Skeet Range. Este eu acho que é para atirar em pratos também, meu. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou colocar nesse de simulação. Ah, esse de simulação é para atirar nas placas dos bandidos. E esse aqui é stand de tiro, então mesmo, né? Vamos lá. Vamos começar a 100 pés, que dá 30 metros, né? Aqui é auto fire. Auto fire off, tá? Dá pra dar uns tiros em sequência. Score foi esse aqui, né? 2.139 de 4.000, né? É um score até considerável. Vamos
vamos colocar 200 pés. Não, só vai até 185 pés. Beleza, então. Tem que pegar bem o mouse, meu. Deixa eu ver. Mudar o DPI do mouse. Ó, consegui um score alto ainda. Daí ele toca essa música. Acho top, meu, esse jogo. Pontos de 4.000 tá bom, meu. 120 só faltando. Chega da musiquinha, vamos ver como é que foi. Aí ó, praticamente todos aqui no alvo, mas mais pegando aqui a parte direita, meu. Só um tiro acertou aqui no de 3 pontos, aqui fora um pouco, meu. A maioria pegou aqui no meio mesmo, no 5, e alguns dois aqui no lado, aqui no 4, meu. Uma arma bem precisa e boa, meu. Pra você trocar de arma, daí é só ir aqui em New Gun e escolher outra, né? Serviço. Agências de polícia dos Estados Unidos usam esse revólver. Revólver .38. Essa aqui, a mira já é um pouquinho diferente. Opa, pegou fora do alvo. É, 2.277 de 4.000, né? Tá bom. Acho que até 100 pés, né? Chega no score máximo de 2.400.
revólver Magnum aqui agora. Vamos aqui no stand de simulação agora. Eu já avancei, né? Aqui, porque eu precisava de 600 pontos. Eu já cheguei a 895, né? Dependendo da arma, eu gosto de te pegar com mais munição daí, pra você não ficar toda hora carregando ela, né? Ficando fazendo recarregagem. Daí você perde tempo daí, né? Como é por tempo aqui também. Quanto mais munição tiver a arma, melhor pra você, né? Vamos lá então. Podia acertar naquele. Não deu para pegar um score bem alto, não. Bom, eu vou treinar aqui um pouquinho também. Se eu carregar e disparar todas essas armas, daí já acaba daí o modo de simulação. É 2.208 de 400, tá bom até. Pior que muito pegou na região entre o 5 e o 4, mais pra direita. M60 é... fogo, hein? Aqui é sem tiro, hein? Que ela tem. Thank you.
que eu apertei segurado e ela deu uma pinada, meu. É 2,70. Beleza. Foi mais ou menos. Preciso de 800 pontos para avançar. Beleza. Vamos lá. Passei com louvor, hein? Só errei um alvo, meu. Uhul! Passei de estágio. Essa arma também, meu. Quer ver não fazer a pontuação necessária. Aqui também precisa de 800 pontos. Acho que eu vou começar aqui então, vamos lá. Vai atirar em policial aqui. Eu acho que eu passei. Uhum.
sei sim. City Street, vamos lá. Oxe. R$676.000 que eu precisava. É, eles falam que a escolha é alta, né, mãe? Podia ser melhor. Esse mouse também não tá bom. Quando eu aperto uma vez, parece que ele entende que eu aperto, clico duas vezes, meu. E mouse é que eu já vou ter que dar uma trocadinha ou uma arrumada nele, ó. Isso aqui é a cabine. Item the airplane ends the game. 800 pontos para você avançar que você precisa. Daí com certeza é o nível 2, né? Vamos lá então. Score mais alto 2100. Vamos lá. Tomar banho, pô.
180. Faltou só aquele do lado direito. Ainda que apareceu um monte, meu, e eu acertei um alvo errado. Se acerta um alvo errado, perde muito ponto. E daí volta todo o cenário normal. Agora preciso de 700 pontos para avançar. E vai assim gradativamente, meu. Tem outras formas e estilo de jogo, né? Esse range distance é legal também. Ó, já subi pro nível 2 já. Rabbit shot. One shot, one hit. Vamos nesse aqui. Esse aqui é só um tiro e nada mais. Pra você treinar algo em movimento, meu. Pegou quase fora do alvo. Peguei um score alto agora também. É, acertei aqui na jugular do bicho. Varmint Hunter. How many prairie dog targets can you hit in 60 seconds? Scoring is based on number of hits and the distance of the target. Ok, let's go. 60 seconds. Let's go. Hunt the rabbits. Acertar lá de longe, meio ruim, hein? Com essa mira simples. Olha, acertei. Ai, mouse do caramba. Ah.
um score 150 do maior 250, tá bom? Vixe! É um principiante aí, tá bom demais. Shot at moving rabbit in targets. Distance targets are worth more points and will extend your prey time. Ah, beleza. Atirar em coelhos no alvo. A distância dos alvos são mais difíceis e você consegue mais pontos e irá estender seu tempo de jogo. Praticamente é isso. Vamos lá ver. Eita, põe lá. Sem chance. Meu score maior 120. Vamos lá de novo. Oxe! Meu Deus! Que difícil essa modalidade de jogo, hein? Pelo amor de Deus! Tá. Que já foi. Kit range, deixa eu ver aqui. Acho que eu vou colocar M16 agora, uma arma boa também. Cadê essa daqui? Single strap shot, vamos ver. Mint pin de um single trap shot. Two scores based on accuracy. Beleza. Hit reload to launch the prey to prey pigeons. Difícil, hein?
Opa, acertei um. Acertei. Single stance pitch, single stand, 20 pitch, um skit shooting. Vamos ver como é que é isso. Isso é de atirar em prato mesmo. Eita preola. Acertei um. Essa modalidade é mais difícil, hein? Pelo amor de Deus. Acertei. Double strike shot. É legal até. Under pressure. How quickly and accurately can you fight 20 rounds into the target? Scoring is based on time, accuracy, and target distance. Resumindo, quanto rapidamente você pode atingir com 30 balas seu objetivo, né? Sua pontuação é baseada no tempo, a curiosidade e a distância do alvo. Beleza, vamos ver como é que é. Under pressure, sob pressão. Thank you.
score até mediano aí. Maior score deu 5.000, consegui o quê? 2.222. 222. E tem como carregar outros. Outros alvos, né? Tem esse também de alvo, esses aqui. Tem movendo também e erradicando. Eles aparecem de um lado e de outro, né? Vou colocar isso aqui mesmo. Exit. Vamos ver speed shooting. Vamos ver essa modalidade. How many steel pop-up targets can you hit in 60 seconds? Missing a target penalizes you 5 seconds. So, don't miss. Eu não posso errar os alvos. Senão eu sou penalizado em 5 minutos a mais. Esse parece bem desafiador, hein? Score de 50, ah, tá bom. Acho que eu só errei um alvo que fui penalizado por 5 segundos a mais. Vamos ver outra arma. AK já foi. Revolver 38. Não vou testar todas as armas, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Vamos pegar algumas legal aqui. A Remington 870P também. Vamos só colocar Paper Targets aqui. Eagle. Deixa eu carregar outro gol. Ah, tem esse aqui também que é legal, vai. Esse daqui mesmo. Sem eu atirar, ele foi.
vamos ver. 2.185 de 4.000. Tá até bom, hein? Acertei praticamente os 5 inteiro, meu. Bom, deixa eu ver outra arma então. A arma aqui é boa até. Esse é o Remington modelo 7600. Vamos ver essa aqui. Essa aqui é bem precisa também. Vai esse aqui mesmo. Gol. Vou pegar uma distância de 185 metros, dá quase 185 pés, quer dizer, dá quase 260, uns 50 metros dá por aí, 185 pés. Rapaz, ó, oh, tá tirando sem eu mandar, meu. Mais um tiro. Aí, 3.600 de 4.000, hein? Score até bom, hein? Música de vitória. Cara, me divirto bastante nesse jogo, meu. Conheço muita arma aqui também. Olha, só um pegou bem fora mesmo. No 3 ali. Mas tudo praticamente dentro do alvo lá, entre o 5 e o 4. Mas pegando o lado direito também. Puxando o lado direito. Vamos pegar outra arma. New Gun. Essa aqui é a sintética. Vamos ver essa sintética aqui. Sete últimos tiros. Esperar. Inspirar. Esperar, último tiro. Aê.
2.208 de 4.000, tá bom. Para 2.400, 192, né? Bom demais. New Gun. Vamos usar a Desert Eagle aqui, então. Isso aqui é um trabuco na mão, hein? Rapaz do céu. Olha a massa de mira dela, meu. Aquele pontinho lá no fundo mesmo. Ela não é tão transparente como as outras mesmo. Dá um recuo bonito essa arma, hein? Rapaz do céu. Último tiro. Dois 277. Tá bom. Assim é 30 metros. A distância até é razoável. Dá um recuo maior a 100 metros, a 30 metros, né? Que já é metade, né? A 15 metros ela é um pouco mais eficiente, 50 pés. Cadência de disparo é que manda aqui, né? Springfield também, mais ou menos a coisa. Vamos pegar Springfield. Indoor range. Pegou fora do alvo. Mil 1.840. Só que pegou uns dois tiros fora do alvo. Pegando para baixo, meu. A maioria do 4. Só um pegando os no 5 aqui, meu. Mais dentro do alvo. Deixa eu ver outra arma aqui. Springfield M1A. Essa aqui é bem mais precisa, hein?
pegou fora. Tá bom. Demais. Essa aqui é uma sintética. Vamos ver essa Springfield SARM, ó. Arminha até que é boa, meu. Uma fora do alvo. Na verdade, fica dentro do alvo, mas pega fora daí. Ó, você vê que eu errei só uma bem fora do alvo, que acertou no 3 ainda. A maioria tudo dentro dos 5. Foi aquela hora que ele parou de respirar, meu. E transpirou, né? Caramba, hein? Tem bastante tipo de jogo aqui. Walter P99. Vou testar só mais uma arma aqui.
que é de pesquisa, deixa eu ver. Essa daqui. Ixi. Tem mais um tirinho. 3.480. Tá bom demais. Deixar 120 pés. Dá uns 40 metros quase. Um pouco menos, né? Trinta e seis metros. Oxi. Nem tava apertando aqui. Ó. Tirando nada. Tá legal. Vamos só testar mais uma arminha daí. Só 38 mesmo. Peça.
400. Beleza. Deixar agora 50 pés. Tá. Deixar 100 metros agora. Tá bom. Bom, e é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse incrível jogo aí. Esquecido por muitos e lembrado aí por poucos, né? Se gostaram, eu peço encarecidamente aí que deixem um gostei aí pra gente. Curta, comente, compartilhe aí pros seus amigos aí. Metralhem um like pra valer aí. Se gostaram, como sempre, não esqueçam de upar aí o canal. Um forte abraço aí. Desejamos aí um ótimo domingo aí para vocês e um maravilhoso começo de semana. Até a próxima gameplay de algum jogo aí maravilhoso e sensacional. E logo logo eu vou trazer mais novidades aí. Queria agradecer a todos aí, ao Junior Games e o VGN aí que sempre comentam. E logo mais vou trazer aí alguns jogos aí em live aí do PS4. Beleza, pessoal? Um abração aí a todos. Fiquem com Deus e fui aí. Um ótimo final de semana aí para todos. Aí sim. Acertou na mosca. Não, no urso. Com certeza. Esse aqui é um jogo bem legal e divertido aí, Vitão, pra você passar o tempo aí. Remington Top Shot aí, meu. Se procurar aí pra baixar na internet aí no PC, você acha, meu. Bem legal esse joguinho aí. Recomendo demais. Um jogo aí topzera das galáxias, do ano de 98 aí, meu. Um ano aí que já em 2023 aí... Já vai fazer 25 anos aí, meu, de existência aí, meu. Joguinho aí topzera aí, meu. E é isso aí. Agradeço também a Felina Hortz por ter assistido aí. E a todo mundo que compartilha aí e apoia o canal, pessoal. E é isso aí, pessoal. Não esqueçam sempre de upar o canal. Deixando aquele like.
Fiquem com todos Deus e fui. Remington Top Shot, um jogo incrível, sensacional e maravilhoso aí, de simulação para todos os amantes e entusiastas de armas aí, pessoal. Um abração aí para todos e até a próxima gameplay, pessoal. Tchau, tchau. Música nostálgica, incrível e maravilhosa desse jogo, hein? É isso aí, pessoal. Tchau! Música nostálgica, sensacional e incrível, hein?